Ei, solta. Meu pai botava o teclado ali. Você vai dublar, mano? O quê? Aqui, ó. E ele aqui, ó, só no playback e tal. E do nada. Pega uma Dá uma cerveja. cerveja aí pra mim. Já eu quero menos outra. O Corsinha vale 12, ele tem 16 mil de multa. Você cruzou? Ué, como é que não? Eu e minha esposa fica 30 dias daquele negócio lá. E aí, meus filhos, e aí, minhas filhas, é o seguinte, ó, antes desse vídeo começar, eu tenho um recadinho pra você que gosta do Fidelis Falante. Eu preciso muito de vocês para que esse canal continue, que eu continue fazendo as entrevistas. O YouTube não tá lá essas coisas como antigamente, mas agora tem a opção de você ser membro da minha comunidade, membro aqui do Fidelis Falante e ajudar a gente a fazer esse canal. Clica aqui embaixo, que é baratinho, você vai ter um monte de brinde, um monte de figurinha, um monte de chat para poder conversar comigo, mandar pergunta exclusiva pros artistas. Então ajuda nós, clica aqui no membro, é rapidinho e baratinho, você ajuda demais o Falante. Conto com você, que é verdadeiramente meu fã. Tamo junto e é nóis. Fica com o vídeo agora, vai! 3, 2, 1, vai! Ai meu Deus do céu, confusão foi do caralho. Pegando a rapariga do papai. É isso, Elton! Olha que música é essa? Esse é um programa familiar. Ué. Pega a letra, cadê aí? Pegando a rapariga do papai. Meu Deus do céu, gente! Céu, confusão foi do caralho. Ladies and gentlemen, qual que é a minha, Paulinho? Cadê aí? Ladies and gentlemen, tá começando mais um Talk Show do Pobre. Pra você que é pobre, tá assistindo aí com a gente. E hoje eu trago os caras que é bonitão. É galã, tá estourado, El. Tá estourado em todo qualquer lugar. E não pagam nós até hoje. É. Diretamente de Minas Gerais. Chega pra cá, Cleide Romário! Aí, ó. Você tá bom, amigo? Eu tô bom demais pra conversar. Você tá bom? Melhor Pode. agora. Olha, parou na primeira vez, olha. Obrigado, doutor. Ué, o Romário, Bom né, mesmo. da Copa do 94, joga demais. Que delícia. Romário. Romário joga muito. Seu nome é homenagem ao jogador, Romário? ou não? Isso. É mesmo? Eu nasci em 90. Não, mas você acertou um, qual é? Primeira vez Você em 10 acertou? anos de programa que ele É. falou. O baixinho tá aí, né? Não, jogador não, cantor. Cantor Cleiton Romário, conhece não? Ô, pensei que o Romário tava jogando. Não, Ô, não. cantando. Tô jogando nos palcos agora. Em homenagem? É, ué, é homenagem. Meu pai ama o Romário. Mas você tem irmão? Tem. Vocês são irmãos? Mentira. Ah. Eu não sabia não. Senhor. É, ué, de pai, mãe e parteira. Sério? Parteira é a Mas mesma só ainda. tem um irmão, só vocês. Não, nós temos uma irmã de Tem. 20 anos. E como é que é? O Cleiton é Cleiton mesmo? É, Clayton, nosso nome né? é esse mesmo. É Clayton? É. Se quiserem dar uma americanizada no meu Gourmetizado, uma Tem gourmetizada. Tem. Então é pobre. É, selo do isso pobre. É, Quando tem W e H, tem um selo do pobre. Tamo junto. Vocês são, olha, o dele é Elk, com Y. O Y. Tamo junto. Aí, ó. É o que povo maravilha, aí. esquece. Vocês são de Minas. Não. Não, a Vocês gente são é de da Goiânia. Aqui. Vocês são nascidos aqui? O Cleide, sim. Eu nasci eu- em Porto Velho, mas a gente Mas veio... seu pai era o quê? Caminhoneiro? O que que Garimpeiro. Seu pai é garimpeiro? Era. Rapaz, esse... Você tá vivo, seu pai, não? Não. Faleceu já. Faleceu. Tem uns 2 anos e meio. Né? Talvez até 3 anos. Sua mãe Minha não mãe tá é viva. dono de casa. É. Aí mudava pra Dono de caralho. nós, né? Dono de Dono nós. de nós. É. Agora é empresário. É, Não, meu mas pai. agora tá Vamos estrada. lá, bem. Meu nome dela? Bahia. Silêncio. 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 Aí é pobre! Aê! Pra piorar um pouquinho, é Darcy Leite. Darcy Leite? Porque dá na É ideia mais pobre economizar. ainda! Aê, Darcy Leite, um beijo pra senhora, que Deus abençoe. É. Mas seu pai é garimpeiro. Meu pai era, mexia com garimpo, né? Quando eu nasci, que eu sou mais velho, aí meu pai tava com garimpo em Porto Velho, Rondônia. Nossa. Romário nasceu em Porto Velho. Foi. Rapaz, mas que nada a ver, meu Nada. irmão. Mas Garimpeiro. aconteceu acidente também. É, mas seu pai. Tem aí filho fora do tudo. casamento ou não? Não. Não, nós temos uma irmã, Não, mas essa não foi fora, antes do foi casamento. antes do casamento. Ah, foi antes de vocês. É. Entendi. Porque garimpeiro é igual É, mas caminhoneiro. se meu pai fazia alguma coisa, ele fez um serviço bem feito. Bem né? feito, você me disse, É, não? era calada. O tanque é bom, né? Quer dizer, é ruim, né? Mal feito, né, pessoal? Começou a tocar tem quantos anos? O Romário começou, ele tinha 8, eu já tinha 12. Aí já cantava aqui
Goiás, né? A gente morava em Goiânia nessa época. Participar dos festivais que tinha aqui de música. Já era Cleiton Romário, né? Não, era só eu. Cleiton Lemos. Cleiton Lemos. É o Bom pequeno pra grande astro. O pequeno grande astro. Tinha os slogans. Não, é mentira, cara. Boa. Os cartazes desse tamanho aqui, ó. Mas, Era Cleiton, dá pra dar uma edição, né? Botar a fotinha Vou colocar, ali. vai dar pra colocar. Bota ela. Cleiton, o pequeno Cleiton Lemos, o pequeno grande astro. Da música sertaneja. É. Quem que inventou esses nomes? Meu pai. Meu pai é um fenômeno. Seu pai era bom, hein? Meu pai foi o maior incentivador nosso, né? É igual o Francisco do Zezé. Botava nós pra aprender a tocar violão no escuro. Tinha que cantar, pra Mentira, brincar, tinha que sério? cantar. No escuro? Entrava Por quê? dentro. Pra não pra olhar, não ficar pra olhando olhar pro pras violão. pessoas quando cantar. Quando fosse Fosse cantar, tocando tinha que aqui, olhar Que pras trem pessoas. doido, eu nunca vi isso na minha vida, não, hein? Eu E também. ele era músico, não? Só gostava. Até pra bater palma ele batia Desafinado. desafinado. É mesmo? Muito. Ele gostava muito Mas demais. gostava muito. Tinha todos os instrumentos dentro de casa, meu pai. E Todos. não tocava nada. Nada. Aí ele chegou a pegar o sucesso de vocês, assim. Meu Bem pai, no início. ele pegou assim a coisa que foi na pandemia que ele morreu, né? Foi de Covid? Não foi de Covid. Meu pai, a gente descobriu um câncer, mas foi muito rápido. E assim, ele no meio do caminho ali que a gente começou a crescer na pandemia, ele Foi viu, no churrasco, né? ele viu a movimentação, mas ele não viu a gente começando a fazer show. Né? Ah, foda, né, velho? Mas ele tá vendo. Tá. Lá de cima. É, sem dúvida. Ele tá cuidando de nós também lá de cima. É, né? bom demais. Eu disse que você é bom pra mexer com o negócio de dinheiro, fiquei sabendo. Cara, então. Moto. Então, eu tenho umas histórias boas de carro, viu? Você é catireiro? Não, já não sou mais, viu? Aposentei, tive que aposentar, depois Mas eu levei você- uma latada. É mesmo? Você comprou o carro O dele? carro. Justamente. Quem te contou é, isso? mano. Você é danado. Eu sei dos Deve ter trem. sido o rocambole, cara. Essas coisas é o rocambole que fala. Você comprou uns carros de leilão? Os É, inteirinhos, amigo, né? então, 2 deu certo. Aí você falou, Por quê? É. Vou cantar pra quê? Pra quê? Vou ficar rico aqui na gatilha aí. Não, e outra coisa. Eu não queria cantar, não, tá? Não queria? Não. Eu queria mesmo era cuidar do dinheiro do Cleito. Que é o mais certo. Cuida. Ainda, não, mas não veio. Ele cuida aí. Ah, entendi. Mas não veio o dinheiro. Aí eu falei, gente, eu vou ficar em casa, aí eu Vou fui entrar pro lá e trecho. cantar. Você não queria cantar mesmo? Não. Você tem que ver esse homem aqui me ensinando. Se eu pegava meu dedo assim e apertava com a força. Fazer chorar. Nossa senhora, foi doído. Eu Ainda, você velho. não sabia. Você tá tirando carro até tirando. hoje. É. Mas aí você comprou 2. Comprei 2, deu certo. Voltando ao assunto do carro. Comprei 2, tá carro era? bom, não sei o que lá. O primeiro foi um Focus, depois foi um Siena, não, como é que é o nome daquele carro, gente? Fiesta. Um Fiesta grandinho, aquele maiorzinho. Bom, deu certo, não sei o que lá. Aí entrei no Cruz. E foi a cruz da minha vida. A cruz da minha vida, meu. Comprou o Cruz. Nossa senhora. Fala, Eu vamos fiz o achar. motor, gente, 3 vezes. No carro. Não, teve uma vez que 3 eu já vezes. tava lá, já tinha 1 ano na oficina arrumando. Ele falou, não, o carro agora ficou pronto. E nós em cima, cadê o Cruz, mano? Cadê o trem? Não, aí ficou pronto. Ele foi lá, deu partida, fundiu. O motor do carro saiu da oficina. Não, gente, 3 vezes eu fiz o motor. E trocava a caixa dele. de marcha 2 vezes. Não é possível. 2 vezes. Aí, Mas isso é no prazo de 2 anos e pegar meio, tá? o carro, sair e voltar de novo. Não é tipo 1 mês quebrou de novo, não. Tirava da oficina. Não, ele nem Não, saía. ele nunca saiu. Ele saiu. Ele nunca saiu, ele só mudava de oficina, porque eu ficava nervoso com os caras não resolviam meu problema. Passava pra outro. Mas resumindo, eu passei pra 3 problemas. É. Porque Aí aí alimentou 3 famílias de mecânicos. Justamente. Aí, vamos pensar pelo lado positivo, né, gente? Aí, na última vez, o cara pelo menos conseguiu arrancar o carro da oficina. Mas durou 1 mês também. Nossa. Voltou. Só que aí, eu já tava tão calejado com esse carro. Gastou o dinheiro do BMW. É, isso aí. Já tinha tão calejado esse carro, eu falei, eu tenho um funcionário, né? Meu amigo Luciano, a gente trabalha junto. Eu falei, quer comprar o carro? Divido pra você R$100 por show. Ah, isso que é amigo. É. Isso que é amigo. Calma, por enquanto era, né? A forma de pagamento é excelente. Excelente. Deus já tinha abençoado, Obrigado, né? 15 quilos. A nossa vida. Aí, O show de R$100 já tinha passado pra R$1.000. Então já dá pra fazer uma graça pra quem tava ali. Porra o Cruz no cu do Luciano e ele se foda pra lá. E foi justamente isso. É. Agora pergunta se o carro tá pronto. Tá estragado? Não é possível. Tá, só que eu não falo, eu tô falando isso ao Isso vivo. aí Eu não falo, sabia, cara. não. Eu não Sabe falo. quem ele não fala? Mas você pensa em Cruz até hoje? Não, não é meu não, agora é Agora do já é do Luciano. Luciano.
Por mais que eu não tenha, eu não recebi quase nada. Eu recebi R$1.000 dele. Mas já não é meu. Ele É assumiu igual a aquele mão. negócio do É. futebol, essa pica não é mais minha, não. Essa Não, pica ele não agora... contou isso pra gente, ele tá contando aqui, porque ele sabe que a gente ia na alma dele. Eu sei. Por que eu vou ser Mas bulinado? Eu tá já tenho, minha passando cabeça a- já tá lotada. Esses caras vão ficar infernizando a minha vida. Pra que eu vou falar isso? Agora eu tô revelando, porque pelo menos vai ter uns likes, gente. Agora vocês dão um like aí também. pelo amor de Nossa Deus. senhora. E nunca mais você quer mexer com carro de leilão. Nunca mais. O Elco me ligou um dia, Paulinho. Aí falou, ô, prende ele meu Corsa. O Corsa dele era o Corsa X-Tudo, que chama. A frente do 2002, com a traseira do 97. Tinha feito motor 2 vezes, há mais de 1 milhão de quilômetros. Ele só viajava pro Tocantins à noite, porque não tinha ar, baixava os vídeos. Ia fazendo show... É mentira, não é? Verdade. Ele ia fazendo show daqui até lá pra tirar o do... Ele falava, pra tirar o do combustível. Aí ia fazendo show, né? Aí ele ia no Corsinha, aí ele me ligou um dia e falou, você não consegue tirar o carro pra mim, não? Falei, onde você tá? Ele falou, na Blitztal. Eu falei, liguei pro cara, conheci o comandante, liguei pra ele. Falei, irmão, esse Corsinha é do amigo meu, cara. Ele trabalha comigo, tem como liberar. Ele falou, Fidesz, o Corsinha vale 12, ele tem 16 mil de multa. Nem no nome dele, cara, nunca foi pro nome dele, tinha 16 mil de multa. Falei, aí não, vai entregar. Eu falei, entrega essa bosta aí. Aí eu falei, deixa eu tirar pelo menos meu toca-fita. Tirou o CD, não foi? Caixinha de som. Vai Agora resumindo. comprou o Siena, tomou no cu de novo, que não aprendeu uma vez. Não, eu já aprendi, viu? Você nunca mexeu com essas catiras, não? Eu sou um cara que eu não gosto de problema. É, gosta sim. Não gosto. Então diz que não É, não, isso aí beleza, Diz que né? tem Tudo Você bem. tá sorteiro. Eu sou. Mas você não, né? Você. Não, eu casei tem tempo. Meus peitos. Ô, meu. Não, não é um negócio. Bom, você também é do meu time, quase, velho. Quase, né? É. Mas eu tô nem inocente, nem inocente. Eu tô pensando ainda, estudando. Mas você é garanhão, né, Sô? Você é como um pessoal bacana, né? Faça a chibata nos outros mesmo, você não. É, a gente tenta, né? Agora Tem que aproveitar. Agora que estourou, dá pra aproveitar mais. Fica um pouquinho mais tranquilo de Mas você rapava um pessoal antes já? Mas não, mas Cleiton, mas fala Vai. a verdade. É. Fala a verdade, o que acontece? Fica mais fácil, mas dá pra pegar? É, não tem hora que não dá, né? Todo mundo acha que dá muito, mas não tem tempo a mim. É. Entendeu? Eu sou um cara que eu já sei como é que eu jogo, né? Eu já jogo, eu já penso na minha logística, no show da frente. Entendeu? Deixa eu ver aonde que eu vou semana que vem, eu já tô pensando lá. Bota o Tinder no raio de lá. Não, é, ó, Instagramzinho, Instagram. joga a localização Cascavel, Paraná, e Isso. tem as marcações. E aí assim... Você já tem as meninas salvas ali. né? Já tem o pessoal vai que você dando- já conheceu antes, você vai voltar. Deu tempo pra comer, Isso. aquele pessoal você Você fala, vou volta. chegar mais cedo. Aí o Exatamente. contratante, vou comer uma picanha ali, ele fala, não, fica No descansando. hotel. Mas e aí, Eu plantar a mandioca no pessoal. eu aproveito. Você já tinha assistido o programa antes? Tava com tempo, hein? Tava. E vocês gostaram do programa? Pelo menos mente aqui na frente da câmera. Não, eu vou falar a verdade, eu já diversão. assisti takes. Aí eu tenho que falar a verdade, né? Eu trabalho, o Cleito, o que acontece? Ele vive vendo coisas de comédia e stalkeando as meninas, não é? Deixa eu ver seu celular. Bota no explorar pra nós. É mesmo? Eu quero Não, saber. é Não, isso não aí, vou bebê. mostrar, não. Pesa. Não, não pode vou mostrar, não. Cadê Tem. o celular? Cadê o celular do Cleiton? Meu celular. Deixa eu te falar. E essa aqui, ó. Olha aqui, ó. Que tema legal que eu aprendi a fazer. Olha, olha aqui, ó. Olha o meu. Pé de menino, Carro. Homem, pra caralho, sem homem. camisa. carro de novo. O meu tá trabalhando. Só isso que tem, carro. Olha isso aqui, isso que eu aprendi. Olha que bom. É isso aqui que eu faço, ó. O que é isso? Não, mentira. Ele é danado. Não, conta, não fala o que Você é, mas conta. entendeu? Eu nunca vi isso, não. Isso aqui, ó, você já vai organizando. Olha isso aqui. São Paulo. São Paulo. São Paulo. Ele tem salvo. Vem cá, Kim. Vem É, cá, não filho. fala, não. Não, só pra ele. Então aí. Ele tem salvo os estados. Como é que é? Tá aqui. Aqui, daí você clica aqui, ó. Tech. Só. Não, SP, tá aqui. É, gente, a gente tem que trabalhar. Eu sou solteiro. Vai ficar perdendo tempo? Nada. Vocês eram muito feio de aparência? Tem uma foto pra vocês mandar pra mim botar aqui? Pô, Não, tem muitas. Tem, aqui, Não, ó. a minha esposa, No ela último profetizou na minha curso que a vida gente também. fez aqui, 11 anos atrás, eu... Não que eu seja... Na verdade, eles nunca acham que é feio, né? Esse último post que a gente fez, olhando pra trás e vendo o que nós vivemos. Pega aí, tio. Nossa Olha aí. senhora. O Cleiton só tinha nariz Olha e isso aqui. Não, orelha. inimigo da beleza. Isso aqui. É, Isso aqui olha. inimigo da beleza. Depois entra lá, Zé. Olha aqui. Não, essa foto é a foto mais brega que eu já vi na minha vida. E certeza que é ideia de pai. É, Cada um lógico. sai na janela e aparece. Olha. Vai ficar top, isso aqui é lançamento. É. Cada um na janela. Não, mas tem essa aqui, a próxima aqui, ó. É nós lá na Espanha, amigo. Você acha que nós não é internacional, não? Mas vocês nunca fizeram. Moramos na Espanha. Moramos. É. Hablamos espanhol. Vocês moraram na Aqui, Espanha ó. já? É. Desde menino. O que vocês vão fazer lá? Mas na Lá- peleira. Cantava, cantava. Mentira.
Vocês sabem cantar espanhol? Um pouquinho, né? Canta alguma coisa em espanhol. Vai lá, sei que Quer fazer dele? Vai. Ai. Eu sei que você tá rouco, cansado. Hasta que me olvides, voy a amarte tanto, tanto, como fuego entre tus brazos. Hasta que me olvides, me olvides. Você perdeu o cabaço, você tinha quantos anos? 14. O rapaz era gente boa? Era. Não, mas 14 anos? E você? Eu foi com 15 ou 16, não me lembro mais, tem tanto tempo já. Você tá quantos anos? 32. Eu sei. 37. Caralho, velho! Olha, e vocês falam que tem que estar novo pra fazer sucesso. Ó, 37 Tá vendo? anos, para, Botox tá em dia, hein? Tem Botox no mundo já. Oi, a primeira música de vocês que andou foi a, assim, que eu conheci, foi Água nos Olhos. Assim, Isso. teve a outra antes, né? Teve a pingaiada. A né? pingaiada, assim, foi o que Ah, começou ali olha, no momento ali em Minas Gerais. A gente começou a trabalhar um pouco melhor. Aí, Ela com veio Água nos junto com o Olhos saiu. Cleiton Romano no churrasco. Entendi. Vocês resolveram fazer do nada na pandemia? Na verdade, o Cleiton Romano no churrasco 1, a gente gravou ele antes. Um pouco antes, né? Uns 2, 3 meses antes, não foi? Um pouco antes, 2019, né? Nós ficamos um ano segurando ele. Ah, então foi bem antes. Eu não lembro as datas. Mas ele, a gente, foi 2018. assim, foi uma coisa que a gente decidiu fazer assim na tora. Tanto é que a gente nem pegou liberação de nada na época. Ei, coisa boa. Gravou, Eu gosto é não disso. tinha nada, não tinha nada. Não tinha nem dinheiro, a gente fez o DVD com 20 mil reais. É. Pedindo emprestado os amigos. Juntou lá, Juntou. gravamos, fizemos, no prazo de uma semana, escolhemos as músicas. Falaram, vamos gravar um negócio que a gente gosta, no meio da resenha mesmo. E aí a gente gravou. E seguramos, né? Aí veio a pandemia. Veio a pandemia. Vocês já tocavam bem lá em Minas? BH? Já, lá a gente Já. já tinha um trabalho lá legal. Aí veio a pandemia, a gente começou, aí não tinha nada pra fazer, soltamos ele. E aí veio as lives vieram junto. E as lives ela deu uma impulsionada na gente muito grande, principalmente para fora do estado. E assim, foi um tipo de trabalho, principalmente de áudio, que casou muito com aquele momento, que a galera estava dentro de casa, fazendo churrasco. Então aquilo era um som meio que Vocês estavam de perfeito. chinelo, Otimista. Era, igual isso. eu. É, isso Exatamente. Então aí veio as lives, a galera assistia a live, pesquisava o que tinha, era o Cleiton Romano no churrasco. Mas sempre pretensão de virar o que virou, Não. assim. Achava que ia fazer um barulhinho ali e Mas tal. era ali. Só ali, velho. Porque, primeiro que o dinheiro não era muito. É. Então, assim, Não tinha empresário nessa época. Não, nós nunca Não, tivemos. a gente, investidor a gente nunca teve. Nós tivemos empresário, questão de gestão de carreira, não de grana. Aí, assim, pra gente, porque o nosso negócio precisa de um dinheirinho. Aí a gente vendeu algumas datas para uns amigos nossos, que graças a Deus tem a pasta boa lá em BH, que são amigos nossos. Comprou um Comprou 20 datas. E aí a gente pegou, capitalizou um pouquinho. Inclusive, eu vendi o Focus, que é onde é que deu um dinheirinho, e botei 20 mil no meu próprio negócio. Inclusive tem 2 datas do Cleiton Romano, tá vendo? Minha, Na pessoa época você vendeu por física. quanto, show? Eu 10 mil. comprei por 10 mil. Eu também Você comprei comprou de duas. você mesmo? Eu comprei de mim duas mesmo. também. Foi não, é. Não, de Vendi 2 meu uma. carro. E você vai fazer como? Na sua casa mesmo pra você? Como é que é? Não, eu vendo, você quer comprar? Quero. Então, eu pago os 10. Hoje já deu uma melhorada. Hoje eu dou uma melhorada, né? Vocês brigam muito, como é irmão? A gente discute, mas do negócio, brigar é raro. Muito Mas raro. já fizeram show, obrigado. Nunca. Nunca. Não, a gente não briga não. Discute ali, por causa de alguma coisa de música, mas nunca brigamos. Tirando quem canta mais, Romário? Fala pra nós. Aí eu canto muito mais que eu, né? Você acha também, Pedro? Aí Eu consegue tenho chegar nos certeza. agudos. Tenho certeza. É, a minha região é grave. É de Minha região é outra. Quem toca? E outra coisa. Eu comecei na música por causa dele. É. Então eu sempre toquei aonde? Bem atrás dele, amigo. Bem atrás, lá ele. Puta, aqui é 3 vezes, né? Deixa eu fazer uma pergunta pra vocês então agora. Por que que Vocês você já foi- pensaram já pensou alguma vez, tipo assim, nós não vai estourar mais não. Se fosse pra estourar, já tinha estourado. Porque tanto tempo cantando, Eu tinha colocado uma meta, até X idade, porque eu e o Cleiton a gente nunca ganhou dinheiro. O dinheiro que a gente pegava da carreira, a gente pagava as contas da família, porque eu e o Cleiton a gente desde criança sustenta a família com a música. E aí, quando eu cheguei, eu falei, Cleiton, se a gente chegar até os 34 anos, meu irmão, nós vamos parar de investir. Vamos começar a ter uma vida melhor. Porque pegar em vez de investir, viver. coloca na Eu e vida, o Cleiton, comprar uma casa a de gente obra, dividiu carro. Cara, eu não. Até quando? A gente dividiu carro, tudo na vida. Era sempre na luta muito grande, eu e o Cleiton.
Então, assim, aí eu falei, meu irmão, até uns 34, mas parar nunca. Já cantou em circo? No circo não. Não, né? Mas Cabaré. ó, nós tem história. Cabaré já cantou. Já, Barretos, Não recebeu, não. antes, cantar na Gastou na praia, mesa. morro, sabe, praia, ixi. Qual que mano. foi o pior lugar que vocês já cantaram? Assim? Não precisa falar o nome da cidade, mas assim, um show ruim mesmo. Ruim mesmo? Que não tinha ninguém, ou... Ah, não tinha ninguém, tem vários. Ah, assim, a primeira vez que a gente cantou em Guarapari, que era no quiosque 19, quem já acompanha a gente sabe, nós cantamos pra uma pessoa. Uma. A nossa história de Minas Gerais, ela começou em Guarapari, que foi essa aí. Nós saímos daqui, começamos em Barretos, fomos pra lá na Tora, pra Barretos. Meu pai, não, vamos lá em Barretos. Meu pai com duzentão no bolso. Não, mas seu pai é doido, vamos pra Espanha, não deu certo, vamos pra Barretos. Vamos. Ele era corajoso. Muito. Aí, velho, Como era o nome do seu pai? Carlos. Carlos. Ele foi pra Barretos com a gente, chegou lá um dia antes de começar aquela festa lá, entrou dentro do parque. Lá tem 2 churrascarias, tinha, né, na época, 2 churrascarias. Aí ele foi em uma, pediu pro cara dar uma força pra nós, pra deixar a gente cantar, o cara não deixou. Foi na outra. Aí o cara falou, ó, o cara que eu contratei pra cantar, ele só chega daqui 2 dias. Se vocês quiserem ficar aí pra nós ver, aí, opa, pintou ali, né? Vou entrar. E ficamos, amigo. Nós ficamos, começamos a tocar lá, aí meu pai sempre era assim, ó, confiava pra caralho, né? Falou, não, o cara falou, posso pagar R$100 pra vocês por dia. Não, primeiro que meu pai falava o seguinte. Não, aí eu falo, se você- melhorar... Não, se você não gostar, você não paga. pagar, não. Porra, isso Se é uma- melhorar, Você. se melhorar o movimento, você melhora pra mim também? Cara, não, melhora. Comerciante. Garimpeiro. Garimpeiro. Esquece. Saco. E aí nós ficamos, cara. Nós ficamos lá e deu certo. Melhorou pra caralho. O cara dispensou o outro. Ficamos 15 dias, velho. Barretos dormia dentro da van. Não, nós ficava o dia inteiro naquele parque. Foi no ano do estouro do César Manuel de Fabiano. E nós ficávamos olhando assim, que tanto de trem. Eu falei assim, Romário, será que um dia nós vamos chegar aqui, né? Rapaz, aí começou de lá, fomos pra Guarapari, na Praia do Morro, a gente tocava no quiosque 19 lá, ficamos 2 meses lá, cantando de dia e de noite. De lá, a gente recebeu muito convite pra Minas. Aí a gente foi pra Minas e fomos, começamos a dar canja, vai aqui, vai. Aí o negócio foi indo, falava, velho, vamos ficar, ficando. E as coisas começaram a acontecer lá. Aí agora, tipo, no meio da pandemia, quando deu uma relaxada, nós voltamos, foi a primeira vez que a gente voltou em Barretos. Não era a festa do peão. Eles fizeram um evento, um show isolado, nosso, com as 3.000 pessoas. Exatamente. Foi esses dias agora? Não. Não, foi bem quando Tá, abriu a pandemia, acabou Quando a deu pandemia. uma relaxada na Deu uma pandemia. relaxadinha. Foi exatamente no mesmo lugar da churrascaria, dentro do parque. Mentira, velho. É, choramos em cima do Choramos pra palco, caralho. cantamos 3 horas, emocionamos. Aí foi- no outro ano, que foi a primeira vez que voltou a festa, nós abrimos Barretos no palco principal. E esse ano a gente encerra. E os Mas caras vocês abraçaram a merecem, gente. Eu não sabia dessa história de vocês toda, não. É. Olha. Tem a história do caramba aí, né, velho? Obrigado. E o seu Cássio tá olhando lá de cima, graças Tá. a Deus, feliz, né? Firme. Certeza, hein? Aí hoje nós tem minha mãe, né, pra cuidar. É, sua mãe trabalha com vocês ou não? Não, minha mãe é uma... Cuida do nosso coração, Minha mãe né? sair de casa é uma luta. uma Você guerra. mora em BH, vocês dois? Isso. Você mora com sua mulher Isso. e você mora Eu moro sozinho? sozinho. Olha, é um amigo. Aí sua mãe mora Minha mãe sozinha? mora, ela é minha irmã. Ah, Assim, é? eu posso morar com ela, Você é mas mais não dá. solteira? Minha irmã tá estudando. Aí, ó. Minha mãe mora Vou assim. colocar a foto da irmã desse aqui agora. Você que tá solteiro aí, ó. Que você é cunhado do Play da mãe. Nunca mais Mas pagar um sabia não, ela é ingresso. solteira? Ah, não tá não, velho, desculpa. Ué. Tira a foto, Paulo. Tira a foto. Errei pro moleque. É porque o namorado dela mora aqui em Goiânia. Vai. Então tá solteiro. Põe a foto. Não tá gente boa? Gente boa, gente boa. Toca uma pra nós aí, ó. Pra nós voltar no próximo bloco. Deixe seu like, se inscreva no canal. E tem também, né, Paulinho? O pessoal, como é o nome? Patrocinadores. Os patrocinadores do canal. Seja o patrocinador do canal natalício. Nós tá precisando de você. Toca aí, El. Voltamos já já. E aí, meus filhos, e aí, minhas filhas, é o seguinte, ó. Antes desse vídeo começar, eu tenho um recadinho pra você que gosta do Fidelis Falante. Eu preciso muito de vocês pra que esse canal continue, que eu continue fazendo as entrevistas. O YouTube não tá lá essas coisas como antigamente, mas agora tem a opção de você ser membro da minha comunidade, membro aqui do Fidelis Falante e ajudar a gente a fazer esse canal. Clica aqui embaixo, que é baratinho, você vai ter um monte de brinde, um monte de figurinha, um monte de chat pra poder conversar comigo, mandar pergunta exclusiva pros artistas. Então ajuda nós.
Clica aqui no membro, é rapidinho e baratinho, você ajuda demais o Falante. Conto com você, que é verdadeiramente meu fã. Tamo junto e é nóis. Fica com o vídeo agora, vai! Ah, se o cantor fosse Tocador, tivesse ensaiado, mas desvelado da noite talento. Coronel Vencimento. Aí eu fui lá. Essa música é melhor que no Fraco Beijo. Eu acho que essa música é isso. Agora, não, eu quero escutar agora. Ai, a capela. Aí eu chorei. Não, Paulinho, essa música, cara, porque a música começa assim, ó. Ah, se o cantor fosse A desafinado. piada veio pronta, né? Aí os caras do Fraco Ney vai cantar a música. Aí os caras falam, ah, se o cantor. Aí o cara escreve na legenda, ah, se fosse, hein? E aí eu chorei. Chorei tão bonito e eu nem ensaiei. Aí eu chorei. E aí eu chorei. Muito claro. Chorei tão bonito e eu nem ensaiei. Aí eu chorei. Quem que é o cara que você é mais fã da história? Ah, eu acho que eu sou do Zezé. Eu sei. Ah, eu gosto do Zé Rico. É mesmo? É. Você Mas- compõe também? Ah, a gente já compôs antes, mas antes das coisas começarem a acontecer. Hoje, assim, a gente nunca foi essa veia, meu. A gente se esforçava pra compor. Mas não tem igual música de vocês que é estourada, você Não. não tem. Não, É, gravamos agora que é nossa no. Mas com o participa Trio Parada com o trio. É, com o Trio Parada Dura. Cagou na roupa, viado. nó também, né? Não, nós choramos na Choramos. entrevista. Poxa, É, fomos na entrevista lá não chorando. é muito E especial. a música é nossa. Ô, eu tô vendo o Elk aqui. O que acontece? Tá bonito ele, né? Mas quando eu sentei aqui e vi o Elk, rapaz, eu lembrei do meu pai, mais uma vez. Porque meu pai, no começo ali, Nossa, isso é Meu- bom, hein? porque o Cleiton, o Cleiton tocava pouco violão, ainda bem no inicinho. Meu pai tinha um disquetão Era playback. e o playback comendo solto. E tama, meu pai ali, ó. Meu pai botava o teclado ali. Seu pai dublava? O quê? Aqui, ó. Aí, Travava. Não, não. cigarro, aqui, cigarro. ele suave demais, suave Ficava demais. aqui, ó. É. Metia aqui. E ele pitava? Pitava muito. E o playback rolando. E aqui, ó, aqui E ele ficava, aqui, ó. uma toalhinha, porque é suave Só- demais. Meu pai e era ele bem aqui, ó, gordinho, só no gostoso. playback e tal. E do nada. Faz uma Dá uma cerveja. cerveja aí pra mim. E a música comendo solta. Ele levantava, Eu parava. ele tirava, dava cerveja, o pau torando, ele ficava aqui. E os dedinhos assim, serve. Não, e tinha gente. Tinha gente que depois. Disquete não travava, Não travava. Não. Tinha gente que chegava pra ele depois e falava assim: o senhor toca demais. Demais. Eita! Aí ele falava aí, aprendendo, né? Era piada, velho. Já deu caganeira, não sei, no meio do show? Caganeira não, nunca me deu. Não. Nunca Vai deu. pra mijar, já saiu. Graças a Deus. Já usou o violão muito pra comer os outros? Até hoje. Muito, amigo. Muito. Então eu saía pra rua, eu não gastava nada. Meus amigos ricos, eles pagavam tudo pra mim. Mas nas resenhas eu que dominava, né? Podia estar, o dia que fosse, eu queria pegar alguém, eu passava a mão no violão. O fuzil. E vrá, Aí já era. já mirava Você tomou toda a fila já? demais. Pra malhar, né? Pra É, malhar, gente. pré-treino. É o pré-treino. Vasodilatador. Pau fica assim, viu? Pau fica assim. Já tomou mesmo? Já, É velho. bom, já tomou, Romano? E eu tenho que experimentar, viu? Porque tudo. Ah, Ó, mano. Minha esposa não deixou negar, ué. Vou dar uma Vai dica. na academia comigo. Não, tá dando na fila, só. Então, mas não é pra malhar? É, vamos lá. Então. Tá dando na fila é bom. Você coloca 2 debaixo da língua, engole 2. Não, mano. E cola um no Dois? céu da boca. É. Tem que Aí ser você dois. vira um veneno. Você vai dormir e tá assim, ó. Ei, É, tô ei, aqui. me solta, me solta, me solta. Me solta, professor. Me solta. Você apressiona porque o tamanho desse copo. É, igual cogumelão. Solta. Você põe a mão nele e fala, sai, igual o Rottweiler bravo, viu? Sai. Como é que é aquela música? É o Pitbull Raivu. Você dá uma cruzada, a mulher fala assim, é sempre assim, você fala o quê? E ele tá tudo igual uma estaca, assim, ó. Aí você vai jogar água Pitch é gelada e fala assim, nervoso. ó. É bonito de ver. Você não tem carro. Tem não. Anda só de Uber. Só de Uber. Eu tô vendendo um maré. Calma, É, vendeu é. o meu aqui, pô. Vendeu uma Brasília. Se você quiser Bom. ter uma Brasília 77 e quiser. Romário te compra. Mas se você quiser um negócio melhor, um negócio de amigo. De amigo pra Vai amigo. pra frente. Eu tenho um cruze pra te vender. R$100 por show. R$100 por show. É. Você tem carro? E dá carão, né?
É mesmo? Você mesmo não tem? Não, eu não tenho. E você anda no carro dela? É, ela me dá carona, graças a Deus. Mas você dirige? Dirige. Você também? Dirige. Mas aí... É porque na pandemia nós vendemos o carro. Ele vendeu o dele, eu vendi o meu, nós botamos na carreira. E aí, cara, a gente não precisou. Não precisou. Eu Fui chego lá, trabalhando, uns amigos pegavam no Uber. E agora cara, a gente é não porque fica a em gente é muito casa. largado, velho, muito. Tipo, a gente não tem apego a bem material. Casa, você tem casa? Da minha Eu mãe. não tenho, Romário, nós compramos da minha mãe. É, nós temos só da minha mãe. Mora de aluguel. Eu moro. Eu moro de favor. Na casa Ué, em favor da minha esposa. É, o Romário casou bem, amigo. Você casou com a mulher e mora na casa. Ele é tranquilo. É, mas dele tem uma pena. É, ele investiu, né? Mas o busão é de vocês. É. Ah, então Graças vocês a têm um Deus. automóvel. É. Tem E um dos busão. bons, graças a Deus. É dos bons? Mas pra chegar nesse bom, pode emendar? Oxa, rocha, bonitinho. Traz um banheiro pra mim. Ó, o primeiro ônibus do Cleiton Romário. Claro que antes do ônibus veio van, besta, carro, carretinha, que loucura, né, gente? Normal, todo início é assim. Aí, primeiro ônibus do Cleiton Romário. A gente apelidou ele de concerto. De maestro. Por Cada quê? viagem era um concerto. Cara, não tinha lógica. Você gastava o dinheiro que fosse no ônibus. Fazia tudo. Irmão, Era o primo do Cruze. primo dele. Mas o pior é que ele durou um tempão com nós, né? Durou. Maestro. Ele ajudou nós muito. Mas era assim, era também 7 shows. É, 6 fazia shows show. no mês. Então aí, assim, cada viagem Ficava era parado, certo. Aí depois veio o Burro Preto. É. Eu não sei porque eles botaram esse nome, não. Mas também, amigo, era problema atrás de problema. Parava. Aí aconteceu outros problemas que eu não preciso falar. Entramos num azulão agora. Do Zulão. No azulão. Bom, Bom agora. Gastou 100 reais nele. 100 mil. É. Pra arrumar? Ah, Tem deixa lógica? ele, Ô, mas credo. Não, e o pior, Que ainda estraga. ele dá uma estrada. Mas agora. Não, mas esse foi só pra fazer uma manobra, uma jogada. Que aí nós vamos pegar o do Jorge agora. Porque o Jorge troca de 3 em 3 anos, né? Ah, o Jorge, Troca. Eu dando terça. Aí ele vai trocar agora. E nós já pegou o dele pra nós. E aí paga do jeito que consegue. é bom. Vocês já Dentro de pediram, casa, né? Mas eles estão no projeto de vocês, não? Então, eles são Não, parceiros. são né? sócios. Chegou o alimento? Traz o alimento pra nós aí, ó. Que Aí. é danado, hein? Isso aqui é bom demais, ó. Bota pra nós. Ei, mas você acertou, hein, rapaz? Aí, ó. O que é isso aí? Um tomatinho, olha, salaminho. Tomate. Sabe como é que eu era chamado em Piuí, ali, que é a região da família do meu pai? Conceição. De tomateiro. Tanto que eu gosto de tomate. Eita. Salsichê com tomate. Mas era pra não. vir sem cebola. Não, deixa a cebola aí. Tá doido? Não, deixa ela aqui. Não, pra Não beijar, tem cebola, tem cebola. pra beijar as meninas, a melhor coisa é a cebola. Ah, falando em menina. Não, melhorou bem, hein? Ok, tá bom, Rafa. Pode ir. Pode ir já. Essa entrevista melhorou bem. Vai pra lá. Ô, No busão, você já estreou o busão? Você nunca estreou o Você busão? acredita que não? Isso aí deixou pra mim, né? Tá vendo? Você cruzou? Como é que não? Eu e minha esposa fica 30 dias naquele negócio, tá? Aquela casa lá. vai na cama. Como é que faz? Mas tem uma cama só. Não, nossa, ontem tem 4. Não dá pra dormir com Cleito, não. Não é. É ronca muito? Dá doido. Brincadeira, não ronca não. Mas é perto a cama um do outro. É. E aí, como é que você fez? Uai, bota um som lá, né? Brincadeira. Ele tá dormindo, Fecha. Fecha. Você Tá finge ouvindo não tá nada. ouvindo? Tá caladinha. Eu nunca ouvi, 11 anos batendo no mesmo buraco? Não faz muito barulho mais, não. Não dura um minuto, Ah, tem não. 15 dias. É, Não dura um é, minuto. Ela já sabe o jeito que você gosta, você sabe o jeito que ela Não, gosta. Pode pedir. Mas escuta. O que mudou na vida de vocês depois que vocês ganharam um dinheirinho? Aí eu comecei a pagar as contas da minha mulher, né? Que antes ela pagava tudo pra mim. Vai pagar pra você? Pagava. Não dá pra largar, é difícil largar ela, viu? Quer dizer, se largar também, eu já paguei tudo, né? É, vai que, Já paguei tudo também. vai que aparece um caralho aqui. Que isso, amor? Não? Você anotou tudo? Tá doido. Cara, eu acho mudou que- pra você? Assim, não ganhei dinheiro todo não, né? Mas É, acho que o principal foi a gente já ter comprado a casa pra minha mãe. É. Foi a primeira coisa que a gente fez, foi o primeiro dia que a gente ganhou. Hoje a gente sustenta minha mãe. Ela é, ultimamente, também sustenta, fala sustenta, parece que ela gasta um dinheirão, né? Mas não gasta nada. Mas a gente cuida da minha irmã também, faculdade, essas coisas. A gente é bem pai, né? É o pai da família. É. Vocês já conheceram alguém do meio artístico que vocês decepcionaram? Não precisa falar quem não. Decepcionado?
Mas que você conheceu, falou, pô, pensei que esses caras aqui, ou esse cara aqui, ou essa mulher aqui, era gente boa e decepcionou. Ah, com certeza deve ter tido, só que agora eu não tô lembrando. Eu também não. É, Mas é outra sempre coisa tem nossa, um cara. outro, A gente não guarda nada, sabe? Tipo, se alguém fez alguma coisa, passou, Tá de boa. passou, né? A gente foca no nosso. Eu sabia que vocês eram de coração bom, mas não conhecia desse jeito, não. De verdade, né? Obrigado por vocês terem vindo. Deus abençoe. Vamos terminar com perguntas rápidas, né, Paulinho? Pode orar, aquela poema. Faz uma trilha sonora com perguntas rápidas. Obrigado. Perguntas rápidas. Nos últimos 14 dias, você pegou alguém fraco de aparência? Ai, eu fico bêbado, velho. É? Deve ter pegado. Quem come de tudo, tá sempre mastigando? Não. Você tem... Você Ah, tem tá sim, tá sim. Não, É? não. Mas eu não sou assim, não. Mentira. Ontem rolou um trem? Ontem eu devolvi meme, né? Não, já era É, conhecido. flashback já. Já pegou ex? Já. Já viu seu irmão pegando alguém e falando, nossa, eu queria ser sorteiro pra aproveitar junto E com vai ele? ser fora, menina. Nada não. Esse foi mais um Fidelis Falando com Cleiton e Romário. Muito obrigado a você que tá assistindo. Deixe seu like, se inscreva no canal e participe dos patrocinadores do programa, que ajuda demais nós a fazer isso aqui. Toca a música aí, ó. Manda mensagem pra galera do Fidelis Falante. Obrigado, meu irmão. Prazer, que papo do caralho. Obrigado. Conte sempre com a gente. Bom E, olha, demais. Quero É nóis. bater esse papo aqui um dia que, se Deus quiser, E chegar vale lembrar que nós estamos sorteando um Pix do Romário de R$2.000 pra quem se inscrever no canal. Vai sair do Diretamente do Luciano, do Cruz, tá? Vai cair assim, tá, mano. Muito obrigado, Cleiton e Romário. Obrigado, meu Valeu. Paulinho, é nóis. Deixe seu like, se inscreva no vídeo. Obrigado. Eu empurro a madeira, eu empurro a madeira, eu empurro a madeira. E quem tá de boné vai entrar